essas meninas lindas. Oi, pessoal. Seja bem-vindo para mais um dia de vídeo, pessoal. E o vídeo de hoje vai ser massinha caseira. Como fazer massinha caseira, pessoal? Não é simplesmente uma massinha, né? É uma... Todo mundo tem que deixar um like, inscrever no canal. Isso, é. Antes de começar esse vídeo aqui, já deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha nossos vídeos. Isso aí, pessoal. É uma massinha que dura bastante tempo, né, meninas? Nós já fizemos essa massinha e durou o quê? Uns 2 meses, né, Manu? Ela fica bem fofa, pessoal. Você lembra quando a gente fez o slime de unicórnio? Lembra? Você lembra? Então vamos lá, pessoal. Vamos com a gente. Pessoal, então nós vamos falar para vocês quais são os ingredientes que vamos precisar, tá bom? Então vamos lá, Manu. O que, que nós vamos precisar, filha? 2 xícaras de farinha. 2 xícaras de farinha. E 1 xícara de pêssego. Vamos precisar de 1/2 xícara de sal, 2 colheres do que, Bi? De óleo. E 2 colheres de? Amido de milho. Isso, amido de milho. Ah, e 1,5 copos. De água fervendo. Isso, pessoal, de água fervendo. Brincadeira. Vamos começar então com a farinha, né? As meninas vão querer pôr os ingredientes, né? Então, 2 xícaras de farinha, pessoal. 2 xícaras devagarzinho, tá, Manu? Pra não cair. 1/2 xícara de sal. Isso. 2 colheres de amido de milho. Isso. Faz parte se sujar. E 2 colheres, pessoal, de óleo. E o óleo vai deixar ela bem macia, pessoal. Nós vamos mexer todos os ingredientes. Preparando ele, pessoal, para poder pôr a água fervendo, tá? Então vai 1,5 copos de água fervendo, tá, pessoal? Vamos precisar de corante. Nós escolhemos aqui, pessoal, 3 cores. Nós escolhemos azul. Qual mais, meninas? Vermelho e violeta, pessoal. Então, pessoal, eu já usei esse corante no outro vídeo, onde tive água, farinha e sal. Isso. Pessoal, nós vamos pôr aos poucos a água, né? Até dar o ponto, tá bom? E se a massa, pessoal, ficar muito seca, pode pôr um pouquinho mais de óleo, tá? E essa massinha, pessoal, ela dura bastante tempo, mas tem que pôr ela no recipiente. É com tampa ou num saquinho, né? Esse saquinho que fecha e não entra ar, né? Assim a massinha, ela dura mais tempo, pessoal. Eu coloquei mais um pouquinho de farinha, porque ela tava ainda bem mole, né? E é assim, a gente fala 2 xícaras de farinha, mas é, sempre que for precisando, para ela ficar mais firme, aí a gente vai acrescentando mais farinha, tá bom? Aí também pode pôr um pouquinho mais de óleo para ela ficar mais macia, senão ela vai ficar ressecada, tá? Então, ó, ela já tá saindo do recipiente, ó, tá vendo? Ela já tá ficando mais firme, ó. Aí no caso aqui eu vou precisar pôr mais farinha, pessoal. Vendo? Pessoal, lembrando que já tá desgrudando. Depois a gente vai pôr os corantes depois que dá certo. É, depois que estiver prontinho a gente coloca corante, mas ainda ela tá grudando, ó. É. Tem que pôr mais um pouquinho de farinha até dar o ponto, né? Como se fosse o pão. Vai chamar de comer. Ó. Pessoal, não dá pra fazer essa massinha aqui não sujar, né? Tá tudo aqui sujo, a mesa, a Gabi, tudo, pessoal. Então, pessoal, ó, aqui tá o ponto da massa, tá, ó. Ela ficou uma massa bem fofinha. Eu precisei acrescentar um pouquinho mais de farinha até dar o ponto. E depois eu completei com óleo pra deixar ela mais assim, ó. Mais macia, tá? Porque ela tava um pouquinho mais ressecada. Então agora que ela já tá no ponto certo, né? A gente vai distribuir um pedacinho pras meninas que elas estão ansiosas aqui. Então nós vamos dividir 3 pedaços, né? Parece o pão!
É, pra gente poder... Ó a faca. Cuidado com a faca. Pera lá. Mamãe, foi um pouquinho mais pra você, um pouquinho mais pra mim aqui. Bom, mamãe tá com um pedacinho. Tem que ser justo, dividir três tamanhos iguais, né? Olha, então, ó, pessoal. Então, aqui tá a massinha. Agora nós vamos pôr, pessoal, o corante. A Manuela escolheu a cor violeta, a Gabriela vermelho e a mamãe escolheu o azul. Então, vamos à brincadeira? Então, vamos lá. Pode pôr, meninas. Já pôs? Pode mexer? Pode mexer. Pode pôr, Bibi. Olha, pessoal, vai colocando o corante, ó, e vai mexendo, tá? Aqui nós fizemos, a gente tá fazendo aqui na mesa de vidro, pode pôr, filha. Então não tem problema, mas é bom pôr em algum recipiente pra não sujar, tá? Mãe, não tá indo. Quer que a mamãe ajuda? Sim. Quer? Ai, agora tem que mexer. Ah, tá saindo. Vai, tem que fazer assim, ó, deixa a mamãe... Não, assim vai sujar toda a sua mãozinha, não vai. Você não, dobra assim, ó, pra ela entrar mais pra dentro. Isso. Também, pai. Olha lá, pessoal. Olha que massinha gostosa, pessoal. Roxo. É, roxo. Inglês, é? E a minha... Purple. Purple. E a minha... A sua tá ficando verde. E a minha... Não, a minha tá azul. Não tá pronta ainda. Olha que macia, pessoal. Então o óleo serve pra hidratar ela, pessoal. Se ela tiver mais sequinha... Até mesmo depois dela pronta já com o corante. Não, Manu, senão vai ficar muito escuro. É, vai, você põe, ela demora um pouquinho pra agir, né, o corante. Tem que fazer bastante massagem, por ser líquida ela demora mais. A em gel, pessoal, é mais, ela já faz mais rápido, assim, o efeito dela, né, ela já pega a cor mais rápido. Agora é só mexer, meninas, vamos mexer, ó. Olha que, pessoal, é uma delícia, vocês precisam fazer em casa, tá? Olha, minha mão! É muito gostosa, pessoal, e ela vai ficar assim. Nós, como eu já falei pra vocês, nós já fizemos o teste, né, filha? A gente já fez essa massinha e durou uns 2 meses. É. Aí deixa no recipiente fechadinho, né, com tampa, pra ele não ressecar, tá bom? E é uma delícia, pessoal, é uma terapia, tá? É uma terapia pra você que tá aí nessa quarentena, sem ter muito o que fazer, com preocupação. Aí, vamos fazer essa atividade aqui, pessoal. Vamos fazer em família, é muito gostoso. Só tem que usar bastante o muque, hein? Tem que usar a força, né, meninas? Porque, ó, até pegar bastante certinho, mas já tá ficando já, né? Mostra a sua, mostra a de vocês pro pessoal. Olha lá, da Manu. Manu tem bastante branquinho, aí tem que cobrir bastante branquinho. É porque tem menos corante. É. E assim, pessoal, é gostoso, né? Caindo. Porque... Essa é a graça, a gente fazer junto, né? Com a família, com os filhos, com os amigos, né? Então, faz aí na casa de vocês, com a sua família. As crianças vão gostar, né, amiguinhos? Tu é cego! Então, chegamos no resultado final, olha. Ela ficou bem macia. E se ela ressecar, bota óleo pra hidratar ela, tá? Pra você ter bastante tempo o seu brinquedinho aí, tá bom? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa um like, um carinho pra gente. Obrigado por assistir esse vídeo até o final. E lembrando a vocês que toda segunda e quinta-feira tem vídeo novo, pessoal. Então fiquem ligadinhos aí, tá bom? Então até o próximo vídeo. Deixa um like pra gente. E vamos brincar agora, meninas. Vamos usar a criatividade e a imaginação. A Manu já tá fazendo uma menininha, eu vou fazer agora o menininho. Para mostrar para vocês o resultado da massinha depois que ela ficou descansando. Ficou 2 horas no potinho, né, Fih? Então ela ficou melhor ainda, ó. Olha a textura, pessoal. Ela tá bem macia. A minha roxa, pessoal.